Pois é, pessoal. Tá exagerando, hein? As marcas próprias estão exagerando. Não que as marcas tradicionais não façam coisas bacanas, mas vejam esse desenho do CSA. Esse modelo 2019. E agora não é mais só dry, né? É azulão dry. Marca azulão. Aqui, fácil falsificar o produto oficial. O maior de Alagoas. Olha o detalhe da gola branca. Só o detalhezinho, que maravilha. Nota 8,5 para essa camisa. Manager Sports. Um número simples, mas diferente de tudo que a gente tem visto por aí. E olha, ela começa o azul mais claro e termina aqui num azul mais escuro. É outro tecido, a manga. Outro tecido, como aqui é outro tecido. A camisa muito, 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 deixa o carro passar. Camisa muito, muito, muito bem feita. É isso aí. Muito obrigado.